Guess who? Everybody thinks I'm screwy, the screwy and the loon, that's me. When I go on a driving spree, the coppers all get panicky. Honk my horn, strip my ears. So I'm screwy, but what can I do? I ask you. Eu aposto que você não sabe qual é a palavra mágica. Você acha? Ora, ziriguidu! Ziriguidu! É uma droga! Tem passarinho que voa pro sul, bem longe do ninho. Mas eu não viajo, se me faz mal, eu sou um pica-pau. Eu sou um pica-pau. Tem passarinho que voa pro sul, bem pra longe do ninho. Mas eu não viajo, tu me faz mal, eu sou um pica-pau. Eu sou um pica-pau. Ah, morei! Eu não fiz. Eu fiz. E se fizer? Outra vez, te passo o lápis. Procurado pela polícia. Muito bem, o que é que diz? Diz... eu odeio. Tem um flagrante de um gatuleba roubando uma moto lá na Glória. Senta na moto, verifica de um lado e de outro, cutuca pra lá e pra cá. Olha como é que o cara futuca. Agora botou o capacete. É agora, hein? É agora quem vai sair. Ele falou assim, tá beleza, tá legal. Você ir com a moto de boa, fi. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. O cara carrega a moto, opa. Hein? Olha lá. E tá com dificuldade, hein, Morelo? Pra ligar a moto? Tá. Ó, ó que dificuldade. Vai que tica, tica, tica. Três vezes pra levar a moto? Tá doido, lá? Você consegue verificar a lata do doido? Se você sabe que é esse maluco, bate um fio pra polícia, ligue pro Disque Denúncia 181. Não. É a única coisa boa do Maranhão, é o presídio de Pedrinhas. É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio, que tu não vai pra lá, porra. Acabou. Tem que dar vida boa pra aqueles canalhas. Eles fodem nós a vida toda. E daí que nós, trabalhadores, vamos manter esses caras presos uma vida boa. E tem que se fuder, acabou. Acabou, porra. É a minha ideia. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Outro caso encerrado, meu caro Watson. Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando. Agora tudo vai mudar.